Fala aí, seus viciados, beleza? Que é o Thiago, pai que é dos games. Bora começar a jogatina no Dark Souls 3 aqui. Depois de um ano, hein? Vamos ver se eu lembro alguma coisa. Uma estocada no bucho. Ó, o primeiro desafio aqui, ó. Aconselhável vir aqui logo pro cara, não, né? Opa, dá pra dar um parry agora, hein? Epa, coloca o bicho, menino. Com a minha vida. Quase eu tomei um hit kill. Outro esquema também é jogar o lagartinho aqui do abismo. Você vai arrastar ele até aqui e fazer ele rolar. Quando ele rolar, ele cai do abismo e você ganhar a titanita. Errou! Devia ter sentado na fogueira. Eu sentei na fogueira, né? Não tô lembrado agora. Ah, não, é a ruim da bicha. Meu Deus! Como é que morre no começo do jogo? Explica aí, explica aí. Que eu nunca acerto esse pulo, velho. Mas que bug foi esse também? Meu
Tem as bombas incendiárias porque tem uns bichos que se transformam, mano, e é embaçado sem isso aqui. Mano do céu, eu tô apanhando os bichos de telas random, mano. Ah, esse pulo aqui é tão fácil, mano. Eu tô errando que não é um abestalhado. Ai, daí encerrar. Uia. O bicho também tá carregado, esses malditos. Ah, não, velho. Tem que fazer faculdade pra catar esse item aqui. Caraca. Ô, Glória. Será que eu consigo matar o boss com só estes? Fazer um milagre aqui, né? Bati, menino. Bate nele, menino. Opa. Aqui dá pra dar backstep não, parry, né? Só que eu sou muito ruim, mano, pra dar parry. Opa. Vai fora. Já transformou no Satanás. Indo bem. Ó, não gastei nenhum Estus. Até parece que eu sei jogar, hein? Caraca, velho. Viu lá, né? Tem um Estus, velho. Que é profissional do Dark Souls, mano. Enfrentar o Gael e o dragão. Porra, aquele dragão me mata demais, velho. Poço do regresso. Bom, não sou muito fã desse bicho aqui, não, mano. Cachorro do Satanás. É esse aqui? Vai pra lá. Filho do carburão. Braseirinho.
Pior que eu não faço nem ideia pra onde eu vou agora, que eu não lembro. Bom, isso aqui não é um detonado mesmo, é só uma gameplay. Então, é só jogar e já era. Vou focar no meu, na minha força. No começo do jogo eu vou deixar um HPzinho maior, né? Porque é complicado. É bom também conhecimento para aumentar o espaço de magia. Mas acho que eu não vou pegar magia nem tão cedo, então... deixar o HP maior. Sobrou uma alminha ainda. Comprar umas bombas aqui da véia. Bombinha é bom, bombinha é bom porque, como eu falei, tem uns bichos aqui xarope aí, embaçado. Não sei se eu compro esse baú aí pra tirar veneno. Não lembro que ninguém veneno agora no jogo tão cedo. Tá mais bomba. Ok. Ashen One, be sure to bring. Ashen, produce the mark to Lothar. Trocar ideia com esse mano aqui. Conniption, and it have us seek the lords of Cinder and return, but we're. Don't you think? Um gesto. What a s- asking up a talking truth. What a s- asking us a talking truth. Beleza, começou a repetir e vaza. Aqui é aquela parte que o peão fica um pouco com raiva. Caraca, não subiu, que mentira. Opa, ô mentiroso. E da peste, sobe aí, inseto. Caraca, não subiu, mano. Eu não vou tirar armadura, eu vou subir de armadura que eu sou o bichão. Mano, o cara faltou subir no outro andar, mas não subiu no que eu queria. Aê, macumbeiro. Tem aquele bichinho que tem em todos os Dark Souls, né? Vocês trocam item. Se eu não me engano, eu pego a armadura do Soler aqui. Não tenho certeza, mas... com alguns itens específicos dá pra trocar com a arma do Soler. Tô no lugar errado. Epa. Ah não, miserável. 3 dias pra subir no muro, quando sobe foi uma merda dessa, velho. Nossa, que legal, eu não sentei na fogueira lá no... tô falando, velho. Tô falando que eu tô sem jogar tem um ano, vocês não tão botando fé.
Falo vocês como se tivesse 1.000 pessoas me assistindo, né? Subir rápido, eu vou subir rápido de novo. Caraca, não subiu, mano. Aí, ó, viu como é que foi rápido? Se eu não me engano, tem um anel da serpente prateada, não tô lembrado. É um item bom porque, né? Aumentar a nossa alminha. Ai, caramba. Ah, meu ovo. Ah, meu ovo. Beleza. A correntinha tiver pra frente, tá vendo a correntinha aqui, ó? Se ela tiver pra frente, dá pra saber que é mímico. Bom, partiu para o assentamento dos mortos-vivos, né? Meio que nem dá para agora, tem que ir para a Grande Muralha. Beleza. Os cachorrão do Resident. Vem logo, cachorro, velho. Não é pra chutar o cachorro não, macumbeiro. Opa. Não lembro se eu subo, se eu desço, eu tô todo perdido aqui.
Aqui tem um maluquinho que vira o Satanás, quer ver? Olha lá. É bom sempre matar ele. Ele tá transformado, porque ele dropa um fragmento. Meu Deus do céu. Bicho é feio. Opa, vira. Opa. Mais uma, mais uma. Meu Deus. Vamos ver, vamos ver. É, o fragmento. Sempre deixa transformar, que aí você dropa o fragmento. Passar a faca em todo mundo aqui. Beleza. Eu acho que não é por aqui o ideal para ir primeiro. Miserável. Aqui eu lembro que tem um mímico. Aí, ó. A correntinha pra frente aí, ó. Ele não veio atrás de mim, o safado.
Mano, cadê o meme? Tá lá embaixo. Ué? Mentira isso. Isso nunca deve acontecer não, ele se guardar dentro do baú de novo. Tem fela. Caraca, mano. Forte demais, filho de rapariga, velho. Agora tem que rushar, velho. Tem que rushar. Pensa num bicho bom de mira. Cara, deu um golpe do Ryu, mano. Ali tem um item bom. Ai, meu Deus. Eu devia ter pego um arco, né? Não peguei. Sai daí, cavaleiro. Por que você não tinha me visto, miséria? Olha só, pairagem. Não. Vou parar por aqui. Tem que dar uma relembrada de novo, porque eu tô todo perdido na bagaça. É nóis, valeu, fui.